Uma percussão, Ricardo Braga. Na bateria, Domênico Lancelotti. No baixo, Bruno de Lulo. E nos vocais, Luciana Valéu. Carolina Antunes. E eu acho que o Ricardo Braga veio de Santo Amaro também. O Ricardo Braga veio de Santo Amaro. Você é de lá, né? Tá aumentando o chorus. É incrível isso. Tá massa. Eu falo muito de Santo Amaro, que é de Santo Amaro. Falou bastante. Tem muita gente aqui de Santa Maria. Bom, agora temos mais um baião aqui. Esse realmente, eu tive que fazer um baião mais alegria, assim, porque é triste. A letra realmente é uma depressão. A minha tia não é uma pessoa triste, não. Gente. Não, pelo contrário. Mas quando ela escreve, é só lágrimas. Vai entender. Mas ela é alegre, todo mundo dá risada na minha casa, é uma beleza. Quando escreve, é noite de cabia. Né? De alguma maneira. Para mim, ela chegou através do dentista, né, que eu falei.
Doutor Elbio. Doutor Elbio é um baixinho, assim, gordinho, assim, com bigodinho. E ele ficava, toda vez que a gente ia, nunca funcionava. Ele estava sempre, nunca tinha água, nunca tinha algodão. Às vezes ele atendia. Então, quando ele atendia, a gente ficava lá fora, a gente já sabia que a gente não ia ser atendido. Eu adorava, né? E aí ele ficava cantando o tempo inteiro. Obalalá, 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 obalalá. De que é isso? Obalalá, o que esse cara está cantando? Foi aí que eu descobri. É o obalalá. Ele cantava isso? Cantava isso, mas também só o obalalá. Só o obalalá. Ele só fazia o obalalá. Não chegava no desafio. O obalalá, não. Só o obalalá. Tá. Não. Só a frase o obalalá. Só a frase o obalalá. Não tinha é o amor, não. Era só o obalalá. O obalalá. Mas pra gente, assim, ele só matava algodão. Então a gente entrava, ele colocava o algodão, empurrava assim, já pode ir, amanhã você volta. Todo dia ele tirava o algodão, voltava outro. Mas quando você descobriu que isso era bossa nova? Aí depois eu vi um disco. Acho que numa loja que tinha aqui. Coincidência. Mas aí logo depois meu pai comprou um disco, não era do João Gilberto, era 14 mais, lembra que antigamente tinha, vocês não lembram, né? Mas tinha 14 mais, então os maiores sucessos aparecendo no LP. E tinha uma música que eu adorava, chamava Você Botão de Rosas Amanhã Acordou. Tito Madi. Tito Madi. É, eu imitei Tito Madi a vida inteira, assim. Aí começou, aí depois a gente começou a ouvir, chega de saudade, essas coisas todas, né? Essa maravilha que é o João. Então, vai, bossa nova. Aquecer nesse
Música.